Bora! Que agora é a hora do show, bicho! Caraca! Eita! Cuidado com essa granada aí, isso daí! Tenho medo dessas granadas, cara. Esses caras fazem cara cagada com essas granadas. É brincadeira, né, bicho? One friendly operator remaining. Caraca, tem dois ali, velho. Tem um, só tem um. Tava ali, mano. Tava lá no cantinho, acho. Lá dentro daquele, né? Tava parada. Caraca, eu errei esse C4. Caraca! Minha Nossa Senhora, velho! Socorro, mano! C4 já foi de base há muito tempo. Ah! Não sei se esse Hulk tava dormindo ou. Qual que é a dele? Que isso, Jacal? Jacal se arrastando lá no. Então, Jacão. Op 4 last operator standing. Caraca, velho. Ah, não. Toma. Op 4 neutralized. Mission successful. Eu errei tudo naquela hora. Is the bomb. Eita! Apanha! Ih, velho, tem ninguém no bomb? Tem ninguém no bomb? Tá maluco? Boa, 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 boa! Vai que é tua, vai que é tua, vai que é tua! All friendlies were eliminated. Mission failure. Não dei um, né? Estamos aqui no famoso estádio. Da Ash, olha. Do KL. Sledge maluco. Sledge tá maluco. Explodiu com a própria granada. Cara, maluco. All friendlies have been eliminated. Sacanagem, cara. Time limit reached. Eu sei que não dava mais. Custava tentar. Não, velho. Curioso. É. Acho que é mania de todo jogador, né, cara? É. Ficar recarregando cada tiro disparado. Inacreditável. Infelizmente, agora no R6 tem. Parada aqui. Depois que você tirou o carregador e você não terminar o recarregamento, você tem que ir com uma bala. The bomb was defused. Op 4 wins.
Thank you.